Então, beleza. Essa primeira parte aqui, ó, está pronta, né? Que é a estrutura do nosso personagem. Essa primeira etapa aqui. Tente fazer isso. De qualquer forma, se você não conseguir, repita o exercício novamente até que saia algo parecido com isso aqui, ou até melhor, ok? Então, repita aí esse processo e vamos dar sequência ao nosso projeto. A primeira coisa aqui vou salvar. Vou salvar a estrutura pronta, salva. Substituindo. Salvei. E agora eu vou mostrar para você como construir essa estrutura de outra forma, ok?